Já se sentiu alguma vez completamente sem saber o que fazer e nem para onde ir? Augusto Cury diz: não há céu sem tempestade, nem caminho sem acidentes. Só é digno do pódio quem usa as derrotas para alcançá-lo. Essa é a história de como eu, Ana Carolina Puga, criadora da biomedicina estética no Brasil, enfrentei todos os obstáculos no meu caminho e descobri exatamente qual era a minha missão e meu lugar no mundo. É uma história de luta, de erros e alguns fracassos, mas com a ajuda de Deus, também muitas grandes vitórias. Essa caminhada ainda não terminou. Mas quero dividir com você o que eu aprendi até aqui. Criaram dentro da fé cristã, e a Bíblia ensina que o amor não tem limite. Deus é amor. É por isso que você precisa amar o que você faz. Mas esse amor só é recompensado se você não tiver medo. Medo de tentar, medo de errar, medo de seguir em frente quando tudo e todos dizem não. Nosso pouso para 7 horas, horário local. Desista, comece de novo, recomece, tente 1, 2, 3, 1000 vezes se for preciso. Mas não entregue os pontos, nunca. É o que eu acho. Se tem algo que eu aprendi estes anos todos, é: somos imagem e semelhança do Criador, e nossa missão é criar. E é por isso que eu sempre pergunto às minhas alunas: qual o seu sonho? O que a sua alma criativa está gritando dentro de você? Acredito que todos temos uma missão de vida. Cumprir essa missão, essa é a minha ideia de realização profissional. Minhas empresas são lugares onde eu e minha missão nos realizamos. Elas são parte de mim, uma expressão que eu busco para meus semelhantes, onde eu posso realizar os meus sonhos e os sonhos de muitas pessoas. Descobri que dinheiro é o sangue de uma empresa, sem o qual ela mingua, morre por inanição. Porém, é a minha missão de vida que dá o norte, o prumo, o tom para a minha empresa. Se dinheiro é o sangue, a missão é o fôlego de vida. Por isso, não trabalhe por dinheiro ou terá uma vida miserável. Trabalhe por amor e terá uma vida abundante. Nós, né, nós profissionais, mas a gente, nós não queremos poder entender para apresentar então qualquer conselho de classe da área da saúde. Descubra sua missão de vida e ajude os outros em alguma coisa que eles queiram muito. Faça isso e receberá os merecidos louros por um trabalho bem feito na forma de reconhecimento e riqueza.
Gastei boa parte da minha vida tentando descobrir, afinal, o que, que nós mulheres queremos. Bem, por incrível que pareça, eu cheguei às minhas conclusões como mulher. Resumidamente, 5 pontos. Número 1. Amar e ser amada. Número 2. Reconhecimento da família e da sociedade. 3. Independência pessoal e financeira. 4. Sucesso profissional e intelectual. E 5. A capacidade de tomar as próprias decisões. O conselho que eu dou a todas as minhas alunas é esse: invista seu tempo e dinheiro em sua independência. Com os estudos você conseguirá uma profissão digna. Porém, nunca se esqueça de cultivar a família, doar tempo, atenção e carinho a quem se ama. Assim, ao chegar à sua plenitude profissional, terá certeza de que fez a coisa certa. Acho que a questão mais importante para a mulher, depois que ela descobre o que quer para a sua vida, é saber como harmonizar carreira profissional com vida familiar. Esqueça o feminismo. A história nua e crua mostra que, com o feminismo, as mulheres mais perderam que ganharam. Tudo que conseguimos foi o privilégio da dupla jornada. Houve progressos? Sem dúvida. A mulher conquistou mais espaço, tem mais liberdade, sexual inclusive. Porém, o feminismo não diminuiu o machismo, que é o grande problema. Mulheres e homens não são iguais. Talvez nunca serão. Não só anatomicamente, mas neurologicamente, mentalmente e endocrinologicamente também. E esse é o grande tabu que as mulheres conseguiram mais ou menos derrubar. Não precisamos ser uma cópia dos homens para sermos bem-sucedidas. Somos, sim, diferentes e mesmo assim conquistamos o nosso lugar ao sol. Saber qual livro marcou minha vida? Quem aqui conhece O Pequeno Príncipe? Eis o meu segredo. Só se vê bem com o coração. O essencial é invisível aos olhos. Os homens esqueceram essa verdade, mas tu não a deves esquecer. Aprendi que a função de uma empreendedora é realizar seus sonhos. É quebrar regras e provar que tudo é possível quando se tem dedicação e empenho. A verdade é essa: a empreendedora de sucesso não nasce com este dom. Eu acho que a principal característica da mulher empreendedora brasileira é trabalhar com poucos recursos e muita criatividade. Simples assim. Nosso trabalho é devolver àquela mulher o orgulho de ser bonita. É ajudá-la a entender que a beleza externa é reflexo da verdadeira beleza que vem de dentro. Trabalho não é ficar aplicando procedimentos e protocolos. É compreender qual o problema daquela pessoa e procurar resolvê-lo. Procedimentos têm um preço. Devolver à mulher a sua autoestima não tem preço. E é esse o segredo do meu sucesso. Não deixe que o mundo masculino dite a você como agir. Muito menos o que é sucesso.
toda mulher bem-sucedida no Brasil é também uma lutadora. E daí eu te pergunto, você teria essa coragem? Pois é, uma mulher fez. E se uma mulher fez, você também pode fazer. E essa é a minha conclusão. Este século será das mulheres. É nisso que ponho fé e que eu invisto meu tempo.